Cadê a tela? O Jute tá na resposta, acho que é. Ele é.
Sage tava de Adith, né? Tá menos 26. Dentro do portal. Que portal? DT. Nossa, jogou muito, papo reto. Boa. Eu vou pra aí. Nossa. Que isso, amassar. Tem uma... parece que tem uma... Caralho! Toma, esse é isso. Tudo em mim. Cadê? Tô jogando grana e já tá no fundo. Eita! Boa! Passou o céu. Ai, filha da puta. Pode errar um tiro de 12, tá, meu amigo? Já acertou uns 3, cara. Uma? Duas? Meu Deus. Que isso?
Meu Deus, velho. Eu nasci na porta, cara.